carregadeira empurrando. Um 260 e um 200, um 220 puxando. Não é possível que agora não saia. Estourou o cabo. Não pode dar tranco não. Pode dar tranco não. Tem que esticar o cabo. Tem que esticar, é. Tá bem esticado. Agora bota a corrente. A corrente é bobo. Também. Não vai sair de soco não. É, não é um soco, não é um soco. Tem que esticar bem esticado. É serviço. É, pá, agora é Gueris.